Olha que prato lindo, que mandala linda, gente. Olha para essas saladas. O que é isso aqui? Eu amo essa. Amo nosso molho pesto, hummus, maionese, guacamole, o baba ganoush, ovinho recheado, nosso sushi gostoso, nossos acompanhamentos. A nossa churrasqueirinha, olha que deli, gente. Queria comer tudo agora. Ai, meu Deus, olha pra isso. Nosso risoto. Delícia. Burger, proteico, bolinho. Ai, aqui, olha que deli. Panqueca, lasanha, canelone. Minha gente, que coisa gostosa é essa aqui. Quanta coisa deliciosa, minha gente. Olha isso. Agora sim, esse arroz carreteiro, gente. Não estava pálido. Ei, minha gente, fiquei com uma vontade de fazer esse cappuccino, mas tipo shake. E aí, olha só o que eu vou fazer. Eu congelei duas bananas. Duas bananas da prata, mas pode ser banana maçã, banana d'água, tem que estar tá bem madurinha. Agora a gente vai, ó, cortar os pedacinhos da banana. Vou bater no liquidificador. Eu ganhei, produção, esse Over Coffee, que é um suplemento alimentar à base de café. Se você não tiver, minha gente, então vocês podem usar café solúvel, tranquilo, tá? E aí a gente vai usar. Pra poder, ó, como ele é aqui por dentro, ó. Outro presente que eu ganhei essa semana foi esse leite maravilhoso vegetal da Leite, que é amêndoas, cálcio e água. Muito saudável. Eu vou usar ele para preparar esse shake maravilhoso. Vou colocar as bananas também. Agora chegou a hora dele, que vai dar o sabor da nossa receita. Vou colocar um scoop. Aliás, vou colocar dois. A produção disse que para ficar cappuccino mesmo tem que ter canela. Então, minha gente, ó, um pouquinho de canela. Eu vou usar farinha de amendoim nessa receita. Muitas pessoas acham que a gente não consegue usar farinha em receita líquida de bebê, mas a gente consegue. Essa farinha daqui é uma farinha rica em gordura, vem do amendoim, né? Então, a gente pode substituir por uma farinha de castanha de caju, uma farinha de amêndoas da mesma classificação, tá certo? Vou colocar aqui 2 colheres de sopa. Gelo, né, minha gente, para ficar bem gelado. Você pode tomar essa bebida antes do treino ou então de manhã cedo, que vai dar uma energia danada. E agora, bora bater tudo direitinho. Muito fácil essa receita, né, minha gente? Então, olha só, eu vou ensinar vocês a fazer uma finalização para vocês servirem tanto para sua família, para você, ou se você tiver um negócio de alimentos e quiser colocar essa bebida, vai ficar lindo para você servir. Produção, eu vou melar aqui, ó, dentro dessa taça maravilhosa. Eu vou melar pasta de amendoim, que eu amo. Ó, como é que fica? Você pode usar chocolate também no lugar da pasta de amendoim. E um detalhe importante, eu vou colocar aqui em cima, ó, gente, na bordinha, pra gente fazer uma brincadeira aqui também. Quero aproveitar para dizer que meus assinantes do aplicativo da Cozinha FitFest têm cupom de desconto, tanto no Over Coffee, que eu usei na receita, quanto na pasta de amendoim da Overhan. NATFITFET10. É o cupom, hein, minha gente? Fazer isso aqui, ó. No xerém do amendoim. Ai, produção, olha que isso. Que lindo. Maravilha. Bom, antes de provar, minha gente, eu quero dizer que eu usei um leite vegetal de caixinha, né? Que chegou pra mim de presente. Mas vocês sabem que eu amo fazer leite vegetal na minha cozinha. E eu tenho um resumão incrível onde você aprende 6 receitas maravilhosas de leite vegetal para sua rotina alimentar. Além disso, eu explico aqui na frente desse resumão os tipos dos leites, os tipos dos vegetais, né, para você conseguir usar na sua receita de forma correta, sem ficar muito mole a receita ou muito ressecada, enfim. Perfeito esse resumão. E se você quiser também ter esse material, é só deixar nos comentários ou ir na lojinha da Cozinha FitFat. E lembrando que todos os ingredientes e o modo de preparo detalhado estão no aplicativo da Cozinha FitFat. Não deixa de conferir por lá também. Quando eu, em 2016, quando eu estava na
médico, a médica falou assim, ah, você tá pré-diabética. Pré-diabética em silêncio. Meu Deus, o que é isso? Aí ela explicou, é síndrome metabólica e tal. Aí fui pro Google, aí fui buscar. Eu disse, meu Deus, e agora? O que é que eu faço? Aí tive problemas também no rim. Quando eu fui pra internet, quem aparece na minha vida? Então, Natália Araújo, eu sou muito fã dela. E eu sempre falo pra ela que você tem uma mente brilhante. Porque ela consegue juntar o vegetal com o chocolate. Eu acho isso genial. Eu sou fã do brigadeirão. Como é que você pega a batata doce e você coloca com chocolate e sai aquela consistência maravilhosa? É perfeito. E quando você diz assim, ah, diabético ou pré-diabético, você é fadado, você tem a sentença. Agora eu não posso mais nada, eu não posso comer mais nada. Não é nada disso. Então, ela me mostrou o contrário, que eu posso sim estar inclusa, comer tudo que tiver ao meu redor, tudo que é possível, de uma forma alegre, de uma forma leve, saborosa e prática. Eu sou muito fã dela e é por isso que eu tô assim nervosa. O curso me abriu horizontes em várias as farinhas, né? Como montar estrutura, como montar a unidade da. E como eu sou celíaca, isso vai me ajudar muito, tanto para mim como para minha família, né? Que eu tento inserir tudo isso na minha família também. Além de ser tudo gostoso, gente, e saudável, que é uma delícia, tá tudo delicioso. E o que foi que você mais gostou de aprender no curso? Eu gostei de aprender os tipos de farinha e o que cada uma insere no nosso alimento, tanto no pão como no bolo. Eu tinha essa dificuldade, eu às vezes misturava tudo, fazia um mix e ficava meio liguento, ou meio fofo demais, ou senão ficava seco. E com essa estrutura eu aprendi muito mais. O curso atendeu às suas expectativas? Tudo, além da expectativa, me atendeu. E no próximo curso você vai estar? Com certeza! Massa! Minha gente, então bora, né? Bolo caseirinho de cenoura. E eu vou começar com leite vegetal. Vou colocar os meus ingredientes todos no liquidificador. E a gente vai fazer um bolo de liquidificador muito fácil. Leite vegetal. Meu leite vegetal, minha gente, é uma mistura de leites. E tem leite de coco, leite de castanha. Tudo junto e misturado. Eu vou colocar aqui no medidor. E vou botar no meu liquidificador. A cenoura. Cenoura crua em rodelinhas. Também tenho aqui 4 ovos grandes. Vou usar manteiga, vou usar pasta de amendoim. Essa daqui, ó, produção, foca aqui. É pasta de amendoim com coco. Fica uma delícia, eu já experimentei nessa receita. Bora lá. Vou usar 1 colher de sopa. E agora, bora bater tudo, hein? Muito bem. Aí agora eu vou transferir toda a nossa mistura do liquidificador, que tá com a cor linda, pra uma tigela. Porque, minha gente, agora é a hora das nossas farinhas. Vou usar aqui, ó, farinha de amendoim, produção. Eu adoro. Farinha de coco, que eu também amo, mas não em muita quantidade.
Vou usar farinha de arroz integral. E aí, minha gente, pra quem tem diabetes ou, enfim, pra quem não pode consumir arroz, pode usar farinha de grão de bico no lugar, tá? E vou usar também flocos de aveia, bem flocos. Pronto, um adoçante culinário, uso stevia. Vocês podem usar açúcar também de coco ou açúcar mascavo. E aí mistura, mistura tudo. Pronto, ó, fica assim, aerado. E agora eu vou colocar um pouco do fermento. Pouco não, né, minha gente? A porção do fermento mesmo. Bora misturar. Bolo caseirinho é nessa forminha, tá, minha gente? Fica muito mais fácil até pra você vender ou pra você dar de presente. Eu adoro dar de presente bolo caseirinho. Então, ó, vou dividir essa massa em duas, porque depois vai vir a cobertura. Agora é só levar pro forno por uns 30 minutos até dourar. Lá, ó. 30 minutos depois, que bolo lindo de cenoura, minha gente. E pra finalizar, aliás, antes de finalizar, eu preciso lembrar vocês que se vocês quiserem aprender a substituir as farinhas que eu usei aqui e o leite vegetal que eu usei, tem no kit das farinhas esses dois resumos que eu ensino a vocês a fazer exatamente isso. Tem muitas substituições saudáveis e inteligentes. Se você quiser esse material, é só olhar nos comentários. Tem o link da minha loja onde tem ele aqui. Bom, então vamos lá terminar a nossa receita. Chega de perto, produção. Eu vou... Já derreti chocolate. Chocolate 70%. E eu vou, ó, finalizar com chocolate por cima, porque bolo de cenoura só combina com chocolate, né, produção? Com certeza. Pra finalizar com chave de ouro, minha gente, nibs. Eu amo nibs. Se vocês não sabem o que é, provem, porque é uma delícia. Tem um amargo gostoso e vai combinar muito com essa receita. E agora, produção, foto, né? Vamos tirar foto pra gente experimentar. Nessa foto, minha gente, eu tenho que dizer pra vocês que todos os ingredientes e o modo de preparo estão no aplicativo da Cozinha Fit Fat. Por lá tem muitas receitas pra você. E agora é a minha melhor hora. Vou provar aqui que a gente come de colher, viu, gente? Bolo caseirinho é de colher. Tá afim de uma panqueca doce? Eu vou ensinar agora uma panqueca de açaí. Vem aqui, produção, que é muito fácil de fazer. Eu vou usar dois ovos. Farinha de açaí, minha gente. Vocês já viram? Pois é, vou usar farinha de açaí. Farinha de arroz integral. Quem não puder farinha de arroz integral, pode consumir a de grão de bico ou a de quinoa, que é low carb. E aqui eu tenho tapioca. Também pode substituir por farinha de linhaça ou farinha de grão de bico ou farinha de quinoa. Pronto. E vou botar também um pouquinho de leite vegetal, nossa, massa de panqueca. E como ela é doce, também vou usar adoçante culinário. Beleza, agora bora bater tudo. Agora é a hora da gente untar uma frigideira. Aí espalha assim, ó, o azeite ou o óleo que você for usar. Deixa aquecer um pouquinho e despeja uma porção suficiente para forrar o fundo da frigideira.
nada muito grosso. A gente não quer uma panqueca muito grossa. E agora a gente espera dourar pra virar. Pronto, agora é hora de virar pra dourar o outro lado por completo, ó, a cozinha dela, dourada. E agora a gente vai fazer pra todo o resto da massa, tá? E depois que doura os dois lados, pronto, tira. E olha o quanto te rendeu, ó. Renderam 6 discos. E agora a gente vai montar o nosso doce, a nossa panqueca doce. Agora com as nossas panquecas, eu vou deixar aqui do ladinho, porque é o seguinte, minha gente, ó. A gente vai pegar uma panquequinha dessa, vai dobrar o meio, e aí a gente vai passar um pouco de pasta de amendoim pra montar o nosso doce, a nossa panqueca doce. Então passa amendoim, pasta de amendoim. Chocolate, minha gente. Agora a gente vai botar chocolate. Tô aqui com a barrinha 70%, que eu gosto. Ó. E vou cortar em tirinhas. E agora eu vou cortar em tirinhas. E tem que ser rápido, porque aqui em Salvador é muito calor. Pra não derreter. Corta as tirinhas. E produção, olha isso que eu vou fazer agora. Eu vou botar aqui no centro. E a gente vai, não sei do nome, é numa das laterais. E a gente vai enrolar. Pronto. Agora eu vou colocar aqui, ó. Pra gente levar pro forno. Eu vou repetir isso aqui pra todas as outras panquecas que eu fiz. Bora enrolar, ó. Sempre apertando pra não ficar folgado. É isso, gente. Agora a gente vai levar pro forno por 10 minutinhos só. 10 minutinhos depois, produção, eu quero que você foque aqui, porque esse chocolate tá derretidíssimo, olha isso. Nossa mistura de chocolate com parte de amendoim, ó, que delícia. Vou botar aqui só pra gente servir nossos rolinhos com massa de açaí. Ó, minha gente, pra finalizar... Chocolate derretido. Por quê, minha gente? Aqui é Fit Fat, né? E vocês sabem por que Fit Fat? É bom falar, produção. Prima aqui. Sabe por que Fit Fat? Porque fat a gente come com prazer, né? Aquela cara de fat gostoso. E fit que é saudável. Então, isso aqui tá super Fit Fat, minha gente. Não tá, não, produção? Com certeza. minha gente, bora provar. E antes, claro, eu tenho que te dizer que todos os ingredientes e o modo de preparo dessa delícia estão no aplicativo da Cozinha Fit Fat. É só ir lá e acessar. E bora provar. Eu amei. Eu comecei querendo aprender a fazer coisas pra fazer amanhã e pra lanche. Eu aprendi. Agora que eu consigo, eu vou estar em prazo. Então, com certeza, as expectativas? Super adorando. O que eu mais gostei de aprender foi o princípio das coisas. Assim, o que Nath tem uma generosidade que ela não ensina a receita. Porque a receita da internet tem a torta direita. O que Nath ensina é a gente compreender o princípio pra gente ter a nossa própria... como se a gente tivesse autonomia pra produzir nossas próprias receitas a partir desse princípio. Agora eu sei a quantidade de farinha. Do tipo de farinha, da estrutura, do tipo de farinha, de umidade, do tipo de farinha de liga. E isso me dá muito mais autonomia pra fazer a receita que eu fizer. E eu lembro que eu te perguntei, durante o curso, quais farinhas saudáveis você conhecia? Eu não conhecia nenhuma, agora conheço nenhuma. Pizza fantástica, todo mundo ama, né? Por isso que eu tô aqui pra ensinar pra você mais uma receita incrível de pizza e produção. Vamos começar, porque é super prático e fácil. Ovos, vou usar 2 ovos. Leite vegetal de coco, pode ser outro leite vegetal também. Um pouquinho de azeite de oliva. Farinhas saudáveis, né, minha gente, que eu amo. Tô aqui com farinha de coco marrom. Tenho aqui farinha de linhaça dourada. Também tenho aqui farinha de arroz integral. E farinha de castanha de caju. Aí, produção, antes de eu continuar a nossa receita, eu preciso dizer, minha gente, pra vocês que essa mistura de farinhas saudáveis tem uma lógica, tá? Tá aqui no resumão das farinhas saudáveis, que é um material que eu preparei pra ensinar você a substituir a farinha de trigo por farinhas saudáveis. Aqui atrás eu digo essa mistura, essa combinação. Então todas essas farinhas têm uma estratégia pra gente preparar essa pizza. E se você quiser ter esse material pra aprender tudo isso, é só deixar aqui embaixo nos comentários eu quero, ou então entrar no site da Cozinha Fit Fat na loja pra poder adquirir o seu. Bom, vou agora misturar esses ingredientes pra depois temperar. Aí eu tô fazendo essa mistura de farinhas também, por quê? Porque uma delas vai trazer umidade pra receita, outra delas vai trazer liga pra receita e outra delas vai trazer estrutura pra nossa receita. E é assim que a gente combina as farinhas, com essas qualidades delas. Olha que mistura linda. E eu usei essa mistura de farinhas, por quê? Porque
As farinhas, elas têm classificações de estrutura, de umidade e de liga, que traz essas características para a nossa receita. E dessa forma, a gente consegue substituir corretamente a farinha de trigo em qualquer tipo de receita, usando farinhas saudáveis. No resumão das farinhas, você encontra toda essa inteligência de combinar essas farinhas. Eu ensino tanto no resumão, quanto no meu curso, que é o curso das farinhas saudáveis. Bora continuar a receita então, né? Vou temperar com sal, um pouquinho de sal, essa base, um pouquinho de cúrcuma para dar uma cor. Além disso, vou colocar também gergelim branco e fermento químico, aquele de bolos mesmo. Bora misturar. Antes de desligar o fogo, que eu vou fazer na frigideira, eu peguei uma frigideira média, ó, produção, untei com azeite, passei um pouquinho de farinha, qualquer farinha, e agora eu vou despejar a minha massa, a minha mistura. Olha essa mistura, que perfeição! Perfeita, fofíssima, dá pra perceber já. Espalha pelo fundo da frigideira, espalha bem. Agora, gente, eu vou ligar em fogo médio-baixo e vou colocar uma tampa. Já tá perfeita a nossa base aqui pra virar, pra dourar do outro lado. Então bora fazer isso agora. Agora, produção, vamos finalizar a nossa pizza. Nossa base já tá pronta. Vou colocar numa assadeirinha que a gente vai levar pro forno, pra gratinar. Queijo não pode faltar, né? Piquei aqui tomate bem madurinho. E pra fechar, orégano. E pizza e orégano combina. E agora, minha gente, eu vou levar pro forno pra gratinar por uns 10 minutinhos. Apenas 10 minutinhos, já deu por certo, já ficou incrível. Vou botar aqui no prato pra servir, experimentar essa delícia. Olha que delícia! Pizza Pan. Todos os ingredientes e o modo de preparo estão no aplicativo da Cozinha Fit Fat. E agora é a melhor hora da vida. Bora provar.